Nós temos aqui 200 peças desse computador de mão. Ele é um coletor de dados da Chainway, modelo C6000. Você que tem aí uma logística, uma transportadora, um centro de distribuição, um CD de armazenamento, você com certeza vai agilizar o processo, o embarque e desembarque das cargas, a conferência do estoque com esse equipamento. Esse equipamento ele faz leitura de etiquetas 1D, 2D, RFID e NFC. Equipamento aqui, ó, coletor de dados da Chainway, modelo C6000, aqui na Outlet Sim. Entre em contato com a gente aqui pelo Instagram, pelo Facebook ou pelo WhatsApp. Estamos aguardando por vocês.